Eu sou o transformador. Eu sou o transformador. Careta e sonhador. Careta e sonhador. Eu sou um transformador. Eu sou um transformador. Careta e sonhador. Careta e sonhador. Eu sou um transformador. Eu sou um transformador. Careta e sonhador. Careta e sonhador. Eu sou um transformador. Eu sou um transformador. Careta e sonhador. Eu sou transformador. Careta e sonhador. Eu sou o transformador. Eu sou o transformador. Careta e sonhador. Careta e sonhador. Eu sou o transformador. Eu sou o transformador. Careta e sonhador. Careta e sonhador. Eu sou um transformador. Eu sou um transformador. Careta e sonhador. Careta e sonhador. Eu sou um transformador. Eu sou um transformador.